E enquanto está tudo mais caro, os vereadores de Praia Grande, no litoral paulista, resolveram aumentar o salário da categoria em quase 50%. Pois é, a gente foi até lá para saber a opinião das pessoas sobre isso. Hoje a gente veio aqui até a Câmara Municipal de Praia Grande, onde nesta semana os vereadores aprovaram aí um projeto no mínimo curioso, né? Eles aprovaram um aumento de cerca de 45% no salário. O salário que já era de cerca de 10 mil reais, agora vai passar a ser cerca de 15 mil reais. Um aumento aí de 5 mil reais aproximadamente nesse valor. E justamente nesse momento que a gente está vivendo, vendo, né? Tudo aumentando, carne aumentando, os alimentos todos aumentando, muitos impostos, a inflação nas alturas. Parece que eles acharam que também, né, o salário merecia e corresponder a esse aumento. E a gente foi às ruas ouvir o que a população aqui de Praia Grande achou desse fato. Bom, acho que mais na parte da questão política, acho que, tipo, tanto de profissões que estão passando dificuldade e tal, eu acho que é meio complicado toda essa situação. E acho que eles tinham que compreender mais a situação dos outros do que a deles, já que são mais beneficiados e tal. É um descaso com todo mundo, né? Enquanto o aumento da gente é R$55, o deles foi 50% em cima dos salários deles, né? Chegou até R$5 mil, né? Um aumento de 5 mil. Mas, infelizmente, culpados somos nós mesmos, né? Porque somos nós que votamos nele e a gente colocou lá. Infelizmente, a população não vê isso. Que é um absurdo, sempre foi, né? Essa história do político, desse povo sustentar o político toda a vida sem benefício nenhum, que praticamente não é o que a gente sente, que a gente sabe, sempre foi, meu Deus. E aí? O que é que poderia fazer para mudar isso daí? Aí vamos falar, procurar candidatos melhores. E os candidatos que se apresentam para a gente? Eu acho um absurdo, né? Um absurdo. Um absurdo eles ganhar tanto dinheiro e nós nessa miséria. E essa medida vai passar a valer somente em 2025, no próximo mandato, porque por lei é proibido que os vereadores votem um aumento para o próprio mandato, né? Justamente para evitar aí que eles votem em causa própria, mas acaba, né, que no caso de vereadores reeleitos, eles vão ser também beneficiados com essa medida. Eu conversei com um dos vereadores que votaram contra essa decisão. Não havia previsão de ser colocado em pauta na última terça-feira. Entretanto, o vereador interessado pediu os 5 minutos, né? Ninguém foi pego de surpresa e foi pedido para que fosse incluído em regime de urgência na pauta do dia. Esse foi o procedimento, que não existe também nenhuma ilegalidade. Existe essa previsão dentro do regimento interno, o plenário é soberano, e não havia como barrar essa votação. Estamos ainda no meio de uma pandemia que agravou ainda mais a situação de fragilidade que nosso povo, mais, sobretudo mais pobre, vivia. E falar de aumento de salário e vantagem nesse momento realmente é muito complicado. Exatamente. Esse não é a hora de votar aumento de salário. E não é um simples aumento, gente. Nós estamos falando de 5 mil reais aproximadamente. E como bem foi dito, isso é possível. A lei permite, é legal, mas é imoral? É isso que a gente pergunta, né? Sem falar, gente, que além da questão do salário dos vereadores, eles recebem uma lista de benefícios. E um trabalhador, será que consegue ganhar um salário de 15 mil por mês? Não consegue. O que consegue é um percentual muito pequeno. É poucas pessoas que conseguem chegar a isso, né? Então é triste, é desapontador. Para finalizar, eu só quero destacar que dos 21 vereadores de Praia Grande, apenas 2 votaram contra esse aumento de salário, que foram os vereadores Wellington Augusto Silva, do PL, e o Marcos Rogério Câmara, do MDB. Então fique de olho, reforço, a gente precisa acompanhar o que acontece na nossa cidade.